prestação, transfer. Nossa, machucou o ramo. Aê! Ô, pula magrela. Thank you.
Isso!
a Rambo. Que lindo. É. Meu, vou acertar uma aqui agora. É. Oh. Tá vendo? Meu, como que tá o rolê? Tem que ir devagar, né? Não pode forçar. Tô parecendo que nunca andei. Você tá com falta de ar, mano. Já era, velho. Isso mesmo. Nossa. Moleque, pô. Ixi. Já era. Finalizando aquele cupitão, hein?
normal. É, valeu. Ajuda a filmar, pegar a imagem. Eu também, mas... Não sei quem que vai, quem que liga. Cai. Oh! Só que você vai pegar o laço. Aquela ali não taca direto. Né? Vai lá, Buio. Louco. Nossa, louco, hein? Só não tá ali. Thank you.
Olha, rapaziada. Os dois andando podem. Valeu, André. Nossa, veio! Yeah.
Rafael, não para. Não para. Chris, blood. Agora saiu mais da hora esse board, né? Oh!
É. De novo, Massa, de novo, Massa. Vai, mais um, mais um. É nível. De novo, menino. Deve esquecer. De novo. Oh! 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 Oh!
carro. Dino! Ar sexual, velho. É mais bonito que é. Puta que pariu. Ô, oh, na grava lá, jogou! Ô, João, você tá no fundo do quarto? Não? Vem, então,
Nem barulho. Aí, Gustavo Dias! Calma aí, calma aí.